Presidente Marcos da Rosa, colegas vereadores, distinta plateia que nos assiste aqui, em especial ao nosso amigo Jorge Humberto, que se faz presente, seja bem-vindo, Jorge, sempre presente aqui nas sessões da Câmara de Vereadores. Quero parabenizar a mesa diretora pela parceria com a Unícias do Mar. Realmente é muito importante, nós temos parceria, sim, com universidades aqui, com esta casa, viu, ao presidente, ao Almir, ao segundo secretário Marcelo Azarim, que realmente tem que se fazer parceria e o ensino não só na juventude, mas é bom em qualquer estágio, viu, meu amigo Alba? Parabéns a todos. E, com certeza, o Adriano Albano, que aqui esteve, falou muito bem. Temos pessoas dessa casa, sim, fazendo lá, como ou tenho certeza do Adriano, vereador Adriano, e demais assessores dessa casa. Quero aqui também agradecer a presença dos vereadores Mirim, espero que seja proveitosa essa tarde para vocês, a Suelen Jandrei da Silva, a Ana Carolina Luciane Correia, o Gustavo Germano Boldort e o Marco Antônio Dias da Silva. Espero que seja proveitosa essa tarde para vocês aqui nessa casa. E depois gostaria que o Ari soltasse mais ali do futsal, que dia 24 começa o futsal catarinense às 8h15, às 20h15 da noite no Ginásio Galegão, Blumenau, futsal versus Crona Joinville. Então, todos estão convidados, dia 24, realmente vamos estrear com o pé direito lá, na Liga Catarinense de Futsal, enfrentando o Crona Joinville. Gostaria aqui de parabenizar a todos os atletas, que realmente o empenho está bastante grande para que Blumenau possa ser bem representado com essa equipe de futsal. Com o maior prazer, Ito. Concedo a parte, novo vereador. Concedo a parte ao vereador Ito. Vereador, vendo essas imagens ali, eu lembrei do Galegão. Aquele Galegão com aquele piso vermelho, de muitos anos atrás, que foi o berço do futsal de Blumenau. Importante a volta do futsal de Blumenau, e me parece que é a fusão de duas ou três equipes, né? Jogadores da região, sem buscar jogador de peso e investimento baixo. Importante, vamos todos prestigiar que o futsal Blumenau sempre foi forte e sempre revelou grandes talentos para o Estado e para o Brasil. Agora, imagina, nobre vereador, se aquele nosso projeto da bebida tivesse sido aprovado, futsal do Blumenau com o ginásio do Galegão lotado. Você imagina a renda que o clube iria ter nessa data. Parabéns, nobre vereador. Muito obrigado pelo complemento, vereador Ito. Eu gostaria que o Ari ele soltasse imagem do Exército, que dia 19 de abril, é dia do Exército Brasileiro. Gostaria que o Ari soltasse as imagens ali, que realmente, parabéns aos bravos e guerreiros soldados do nosso Exército Brasileiro, do nosso EB, que amanhã, dia 19 de abril, é o dia do Exército Brasileiro. E depois gostaria de falar que eu trouxe nessa casa também, que eu falei que nós íamos ter representantes, representando o Karatê, numa competição internacional, que foi em Las Vegas, do dia 14 ao dia 16, tivemos a competição lá e tivemos medalhistas, sim. Tivemos atleta do Karatê, do Ipiranga Barão, que conseguiram medalha de prata e medalha de bronze. A medalha de prata veio para Bianca Mafra, a medalha de bronze para Mike de Oliveira e bronze também para Diego Pereira. Parabéns a esses atletas que foram representar Blumenau, Santa Catarina e o Brasil no ranking internacional. Então, na verdade, foi lá em Las Vegas e, para vocês verem, conseguiram medalha internacional. Parabéns a esses atletas aí por ter conquistado essas medalhas. E depois também gostaria de falar que hoje ocorreu a assinatura do prazo de 90 dias dos novos ônibus da Autoviação Piracicabana. Então, para vocês fazerem ideias, vão ser comprados, vão ser colocados na frota mais 104 veículos zero quilômetros. Isso demanda um investimento de 32 milhões. A expectativa é que toda a frota, cerca de 240 veículos, seja renovada em 3 anos. Então, realmente, era isso que nós queríamos, que saísse daquele contrato de emergência e trouxesse ônibus novos para atender bem, atender a nossa comunidade, que tanto merece, que tanto paga, viu, líder do governo? Que tanto espera por essa renovação da frota. E agora mudou, não é mais Piracicabana, vai ser Blue Mob. Então, eu quero aqui parabenizar o prefeito, que realmente vai vir 104 ônibus novos, tão esperado pela comunidade, estava na hora mesmo de ser assinado esse contrato, esse convênio, e que a empresa venha, assim, com ônibus novos, venha atender bem a nossa comunidade, que é isso que todo munícipe espera. E depois gostaria
Primeiramente, pedir mais um tempinho, presidente, que eu tive a parte do vereador Ito. Lhe concedo mais um minuto. Muito obrigado, presidente. Gostaria que o Arely soltassem as imagens da foto da votação, da alteração do dispositivo, certo? Do termo da concessão do esgoto em Blumenau. Foi na época de João Paulo. Está aí, ó. Olha a data ali, lá em cima, baixa mais um pouquinho ali, lá em cima eu quero que você chegue naquela votação do dia 11 do 5. Então, olha ali, ó. O vereador Jovino veio na sessão passada aqui e disse que teve vereadores dessa casa que receberam da Odebrecht para a votação. Para ali. Olha ali, ó. O presidente era o Iens Montal. José de Souza Zeca Bombeiro votou não. Por incrível que pareça, o Jovino votou sim. São os únicos três vereadores daquela época que estão nessa casa, é eu, o Iens e o Jovino. Eu tá ali, ó, votei não. Votei não ao esgoto e votei não ao aumento do lixo. Eu tenho moral, cara limpa, para vir aqui dizer que eu durmo, viu, de cabeça sossegada, viu, vereador Jovino? Quando a gente atira pedra, a gente acusa alguém, a gente tem que citar nomes. Não adianta vir aqui na tribuna, tem vereadores que receberam dinheiro do Odebrecht. Não faz isso. Tá ali a prova, ó. Concede uma parte, com o maior prazer, Jovino. Com a palavra em a parte, vereador Jovino Cardoso. Vereador Zeca Bombeiro, na verdade, esse projeto chegou aqui numa sessão na outra casa, na Prefeitura Municipal, na qual, tanto eu, uma bancada do governo, inclusive o atual prefeito, todos do PSDB na época também votaram favorável. Porque acreditávamos que seria um projeto que vinha realmente contribuir com a cidade, contribuir com o tratamento do esgoto sanitário e dar qualidade de vida às pessoas, ou seja, da vida aos nossos ribeirões, aos nossos rios, e assim por diante. Sem dúvida, eu votei sim ao projeto, jamais neguei. E toda a minha manifestação tem sido durante o processo de investigação diante do processo federal, a investigação que está sendo causada, inclusive pelo Sérgio Moro, após haver as irregularidades. Quando nós votamos, não tínhamos conhecimento e não tínhamos esse serviço prestado na cidade. Após haver a manifestação de irregularidades da empresa a nível nacional, internacional e municipal, por isso nós... Não, são 30 segundos, vereador. Por isso nós questionamos isso, não, vereador. Com a permissão do vereador Zeca Bombeiro, com a palavra em a parte, vereador Adriano Pereira. Vereador Zeca, quero lhe cumprimentar no seguinte sentido. No sentido que Vossa Excelência aqui realmente traz aqui a questão de ser esclarecido, essa questão vereadores com S, fica uma coisa tal, nebulosa, apesar de que quem deixou nebuloso e no ar foi o delator que lá disse que vereadores de Blumenau, cerca de 130 mil, não sei o quê, mas não recorda, anotou numa listinha, mas não guardou, aquele papo furado ali que... E aí criou essa questão e a cidade quer saber quem são esses vereadores. E, de fato... Gostaria eu também de saber. Tenho certeza que não sou nenhum daqueles soldados. Posso ter certeza e posso afirmar isso com todas as letras. Agora, quero aproveitar para parabenizar nessa listagem que Vossa Excelência traz ali da votação, nossos vereadores, ex-vereadores também, que junto com Vossa Excelência, ex-vereador Vanderlei e ex-vereador Vânio Salme, que também votaram contrários naquela época já, fazendo grande papel, importante papel da nossa bancada nesta casa. Obrigado. Muito obrigado, Adriano. Um minuto pelos apartes. Muito obrigado, presidente. É isso que eu quero dizer. Vocês nunca vão ver eu vir aqui acusar os vereadores ou botar os vereadores no plural em xeque-mate. Até porque, se eu não sei quem foi, nem muito bem o Adriano frisou ali, foi colocado vereadores de Blumenau e não sabe quem são os nomes. Eu tenho a votação aqui, tanto do esgoto quanto do lixo, que eu votei não. Não compactuo com isso, não faço isso. E tenho certeza que, como eu e o Jens e o Jovino estávamos naquela legislatura, eu teria que trazer essa votação para aprovar aqui como eu votei não. E estou de cara limpa, ficha limpa, para dizer para vocês que, muito bem o Adriano colocou aqui, o Jovino também chegou a colocar isso, que na época eles não sabiam que estavam votando, mas por isso mesmo, por não saber o que estava votando, eu votei não, porque eu tenho que votar sabendo que estou votando, com respeito ao meu povo e sabendo se é bom ou ruim para o meu povo. Para isso eu fui eleito, para bem representar meu querido povo, minha querida cidade de Blumenau. Serei isso nessa tarde. Muito boa tarde a todos.